Gente, chegou um pacote muito aguardado aqui na minha casa. E assim, eu já abri ele, na verdade, só que eu não abri as coisas de dentro. Eu tive que espiar. O pacote chegou hoje enquanto eu tava trabalhando. Chegou 11 da manhã, agora já são quase 7 horas. Eu tive que esperar até agora pra abrir. Eu tô assim, ó. Aqui junto veio um cartão de obrigado que tem o RM do BTS, uma Philly e esse cartãozinho do ZB1. Então, isso aqui simplesmente o Rick fez a primeira revista solo dele, revista chinesa, e eu comprei. Eram duas versões, eu comprei as duas. Sabe por que eu não queria cortar? Porque que medo de cortar errado, né? Eu comprei junto esse digipack da moça que conseguiu as revistas para mim. Então, eu nem sei se ele é completo, nem lembro. Tava muito barato, então eu comprei. Eu vou olhar isso aqui primeiro. Um rambinho. O resto eu vou olhar depois, mas eu não sei qual começar. Essa primeiro. Aqui tem, eu não lembro qual que é qual. Uma vinha Polaroids e a outra vinha photocards. Vou abrir isso por último. Quatro. Não achar o Rick. Cadê o Rick? Cadê o Rick? Achei o Rick. Gente, acabou. Já acabou. É. Agora outras coisas. Mas tem bastante página. Ela é muito fininha. Ela é muito fina. Aí aqui vem um pouquinho amassado. Mas tudo bem, eu não ligo. Eu não ligo. Eu nunca vou vender essas revistas. Tá, não. O conteúdo é completamente igual. O que muda é a capa e o item que vem aqui. Como de qual revista agora? Eu não sei nem, né? Eu acabei de bagunçar isso.
Parabéns pra mim. Essa aqui eu acho que é Polaroid. Ai, vem tudo junto. Minha reação é horrível, né? Eu sei que eu tô. Eu não sou collector. Eu não sou collector. Mas eu precisava ter essa revista, tá entendendo? Sabe, é pra essas coisas que eu trabalho. Pra poder comprar isso aqui. Essa aqui dessa Polaroid. Eu achei que não vinha. Eu não sei por que que eu achei que não ia vir tudo isso na mesma revista. Porque normalmente não é assim, né? Normalmente você tem que comprar várias para conseguir o item que você quer. Eu tô assim, impressionada. A Polaroid são cinco. Agora eu vou mostrar em detalhes pra vocês. Então, né? As duas revistas são iguais, então eu vou mostrar só uma. Em detalhes, aberta. A capa, então. Como eu disse anteriormente, essa revista é chinesa. Ai, gente, a câmera do meu celular não é boa, então, né? Infelizmente, vamos catar aqui o photobook do Ricky. Photobook. O photoshoot do Ricky. Então, começa assim. As roupas lindíssimas. Nossa, acertaram muito nesse photoshoot. As roupas combinam com ele. Com a vibe, com as roupas que ele já usa normalmente, sabe? Se focar. O brilho não ajuda muito. Olha isso. Não, essa foto aqui. Meu Deus. Pra quê? Pra quê? Sério, pra quê? Que ideia. Deus do céu. Nossa, o reflexo não. Não dá pra ver a cara dele. Ai, ai, ai. Essas jaquetas jeans também são muito bonitas. Essa foto. Essa foto. Acho que é a última. Aí tem a entrevista. Eu já li em algum momento no Twitter a tradução. Acabou? Acabou. Já é outra coisa. Essa é a parte do Rick, então. Aí agora, os brindes. Vem um envelope com esses cards. Gente, eu achava que vinha um. Veio seis. Foca. Quase que eu derrubei tudo. Cara, sabe? Tudo isso de uma vez só.
Então, numa versão veio isso, e na outra versão veio as Polaroids. Agora eu não sei em qual versão veio o quê, porque eu separei os dois juntos. Fui burra. Eu amei essas Polaroids. Foca. Olha, essa tá muito linda. Mas essa aqui. Por quê? Ai, lindas, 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 lindas. Tudo lindo. E é isso aqui que vem na revista, então. Melhor compra que eu já fiz na minha vida. Então, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado, mesmo que a minha reação seja muito ruim, porque eu fiquei sem reação. Eu fiquei sem reação. É isso. Mas saibam que por dentro. Tá assim, ó. Ah, eu vou postar unboxing em detalhes desse Digipack no TikTok e nos shorts, provavelmente. Ah, se vocês quiserem lá olhar. Nossa, vocês já viram, né? O card que eu tirei. Não sei qual vai ser o próximo vídeo, mas nos vemos até lá. Tchau.